Fala pessoal, como eu tô começando no tiro esportivo tem pouco tempo, tô aqui com minha TAG Naja 4.5, vou fazer aqui um teste de agrupamento com o chumbinho MAX Diabolô da Pointer 1.77 e o Rifle Diabolô STR. Segue aí, vamos ver como que é o agrupamento. Como eu não tenho muito conhecimento do chumbinho bom para usar na tag, se vocês puderem dar indicando aí, só colocar nos comentários aí e se inscreva no canal. Valeu, vamos seguir aí pro vídeo. Então vamos lá, primeiro disparo, com o Rifle STR 4.5. Aproximadamente 10 metros. O MAX Diabolô.
tá?